Gente, aqui é o canal João Paulo. Hoje eu vou estar ensinando como fazer barulho na bicicleta, tá, gente? Então, primeiro se inscreve aí no canal, deixa o like e aperta aí nas notificações, tá, gente? Ó, primeiro a gente vai fazer uma tampa de manteiga, gente. Uma tampa de manteiga. Não tem a tampa de manteiga, gente? Vocês cortem aquela lateral dura dela com a tesoura, tá? Vocês botem aqui. Pegue qualquer fita, que é fita durex, fita preta assim. Mas fita dupla face não, tá, gente? Fita dupla face não. Então tá mostrando aqui, ó. Vocês botem aqui muita fita pra não soltar, viu, gente? Ó. Botem pelo menos umas 4 fitas, eu acho. 1, 2, 3, 4. É, gente, 4 fitas. Pronto, gente, botei. Ó, gente, botei aqui. Ó, botei aqui. Já. Também tem, gente, aquele jeito, gente, de botar assim. Que é assim, pega a bicicleta e aqueles cartão, gente. Não tem aqueles cartão de loja de número pra ligar assim. Tem gente que bota, mas fica muito ruim, gente. Entendeu? O meu fica soltando muito. Então é melhor tampa de manteiga. Tá, gente? Ó, eu vou deixar aqui. E vou fazer o barulhinho. Eu vou deixar aqui, tá, gente? Eu vou deixar aqui no lugar que pode ser lá da câmera pra vocês verem. Veja aí. Não sei se vai dar pra escutar. Não sei se vai dar pra escutar, tá, gente? Não sei se vai dar pra escutar. Mas... Escutado, gente, o barulho? Bem alto, não foi? Aí quando vocês andarem, vai ficar o barulho, tá? E quando a gente andar rápido, vai ficar muito barulho, tá, gente? Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, inscreva no canal. É pra te tirar as notificações, tá, gente? Tchau, gente. Fui.